O aquecedor de sopas e feijoadas da Urano é a melhor opção para manter sopas, caldos, feijoadas e lentilhas do seu buffet ou evento sempre quentes e deliciosas. Com uma cuba totalmente em aço inox, com capacidade para 10 litros, não solta resíduos nos alimentos, mantendo-os saudáveis e na temperatura ideal para consumo. Possui tampa em acrílico transparente, que possibilita a visualização dos alimentos antes mesmo de abrir. Com um aquecedor de 400 watts de potência e um regulador de temperatura, este produto mantém por muito tempo a temperatura dos alimentos constante. Com o aquecedor de sopas e feijoadas da Urano, é refeição completa na temperatura certa. USK SB 6000B, aquecedor de sopas e feijoadas. Cuba interna em aço inox com 10 litros de capacidade, exterior em alumínio com pintura eletrostática. Interruptor de configuração de temperatura, 400 watts de potência, voltagem 110 ou 220. Na hora de comprar, dê preferência para quem sempre esteve ao seu lado, garantindo o seu sucesso.